A 7 de janeiro, José Boavida jantou num restaurante perto do Palácio de Queluz e, quando se dirigia sozinho para o carro, ficou inconsciente. Foi ajudado por alguém que passava na rua e ligou para o 112. Os bombeiros de Queluz foram os primeiros a chegar ao local e começaram as manobras de reanimação. Numa noite de muita chuva, só cerca de 20 minutos depois, chegou a viatura médica de emergência e reabilitação do Hospital São Francisco Xavier em Lisboa. Agora, já com a ajuda de um desfibrilador, as equipas médicas continuaram as manobras de suporte básico de vida até levarem o ator para o Hospital Fernando Fonseca, mais conhecido por Amadora Sintra. A família de José Boavida critica o facto de o hospital não estar a cumprir a lei. Desde 2011 é obrigado a ter uma VEMER para socorrer os mais de 600 mil utentes da área, mas continua sem este meio de socorro. A família agradece o esforço das equipas de emergência que ajudaram o ator, mas lembra que, se a lei fosse cumprida, o socorro teria chegado mais rapidamente, já que do hospital ao Palácio de Queluz são menos de 2 km de distância. Contactado pela SIC, o Ministério da Saúde garantiu que, até 30 de abril, todas as urgências médico-cirúrgicas vão ter uma VEMER. E diz também que vai duplicar o apoio económico aos hospitais com este meio de socorro. São amantes, ela contou-me tudo. José Boavida tinha 51 anos. Em 2015, celebrou 30 anos de carreira.